Estamos abaixo, malandro! E hoje é dia de mostrar o nosso ecossistema da Amazon, tá? Tem aí diversos modelos. Lembrando que todos são originais, lacrados, com nota fiscal, garantia. A gente pega direto da Amazon. Então, meu, top demais. Vamos começar pelo tabletão. Esse carinha aqui é o Fire 7. Então, deixa eu baixar, sair fora desse aqui. Qual é a coisa legal de todos os itens da Amazon? Não importa qual é o que você tem. Todos eles têm integrado a Alexa. Então, por exemplo, esse cara aqui tem a Alexa. A Echo Show tem a Alexa. Obviamente, ela é focada nisso. Temos aí a Echo Show. Desculpa, aquela é a Echo Dot. Essa aqui é a Echo Show. Também tem a Alexa nela. Então, em todos os aparelhos da Amazon, se você tiver, por exemplo, uma lâmpada inteligente e quiser conectar, qualquer um deles você consegue conectar. E aí, falando um pouquinho mais sobre as lâmpadas inteligentes, daqui a pouco eu volto nesse cara aqui. Sobre os itens que você consegue colocar neles, eles fazem várias funções. Então, por exemplo, a lâmpada inteligente não é só ficar ligando e desligando. Uma coisa muito legal que ele faz também, se virar pra Alexa, vou assistir um filme, ela bota no amarelo mais fraquinho. Você consegue falar pra ela: Alexa, só liga das 10, das 7 da noite às 10 da noite, depois ela desliga. Pode falar, daqui 2 horas desliga. Você consegue fazer programação com ela, que é bem da hora também. Alexa, eu vou ver uma festa, ela fica piscando as cores. Então isso é maneiro nele. Você vai ter outros acessórios, que, por exemplo, controle remoto universal. Esse carinha aqui, você configura todos os controles da sua casa e aí você consegue desligar e ligar, é mó doideira. Pausa aí. Voltamos, entrou o cliente na loja, gente, aqui, meu, é correria, faz parte, vamos lá. Eu tento gravar no horário mais tranquilo, mas que graças a Deus tem bastante cliente. Vamos lá, voltando onde a gente tava, não lembro certinho onde a gente tava. Mas seguinte, mostrando sobre o tablet, uma coisa maneira dele. Ah, eu tava falando sobre os acessórios, né? Os acessórios, meu, tudo show de bola. Você vai ter controle remoto universal, você vai ter lâmpada universal, você vai ter tomada inteligente, que você pode ligar tipo um ventilador na tomada, falar, ligar o ventilador, ele vai lá e liga. E aí sobre os acessórios, mostrando um pouquinho do tabletão, que muita gente tem bastante curiosidade nele. Você vai achar bastante review aí na internet e tal, mas basicamente o que é da hora dele? Tem a Alexa, você vai ter o Kindle, então para leitura de PDF, de livros, tudo vai ter aqui certinho. A nossa própria Alexa queridona, e você pode usar ele para várias coisas. Muita gente usa ele também para jogo, tá? Ele baixa Minecraft, dá para colocar o PKXD, Roblox, Clash of Clans... É, o próprio Candy Crush. Então essa parte de jogo dele roda legal. Ele não é o melhor tablet do mundo, mas ele se vira muito bem pra criançada. Eu vendo muito isso aí pra essa função também. Ah, sem contar que, tipo, sei lá, Netflix, Disney Plus, esses negócios tudo, com certeza absoluta, tá? Então, tabletão, recomendo bastante. Sobre a Echo Dot, essa é a mais clássica, né? Todo mundo sabe, conhece aí e tal. É um modelinho que vale super a pena. Ela não tem nada gráfico, né? Então, por exemplo, se você falar assim, Alexa, tocar música tal, ela vai tocar a música, mas você não consegue ler nem nada. Então, a vantagem da Echo Show é que se você pedir para ela tocar uma música, ela tem como você colocar, por exemplo, a letra da música aqui. Você pode acessar um vídeo no YouTube e ele mostra o vídeo do YouTube aqui. Outra coisa que eu acho muito da hora, que a gente já fez o teste, funciona. Virar, Alexa, receita de bolo de chocolate. Ela mostra a receita do bolo de chocolate aqui, que funciona legal. Tem o aplicativo do Show do Milhão, que é da hora pra caramba. Você fala, Alexa, jogar Show do Milhão. Do Milhão. Milão. Jogo do Milhão. Ela abre vem o Silvio Santos e ela fala, meu, além do R$1.000, a pergunta normal, ele abre o Show do Milhão, que é bem da hora também. Então, de itens da Alexa, estamos aí recheadões. Lembrando que qualquer modelo dele, você chama a gente no WhatsApp e a gente manda link do site e tal. Na descrição vai estar o link do site também e você pode conferir todos eles. Geralmente eu tenho todos eles na pronta entrega, pode ser que um outro falte, a Amazon às vezes demora pra mandar e tal, mas no geral a gente sempre tem. Outro item que eu tô em falta aqui na loja, mas é legal e provavelmente quando você for ver, eu botei no site, é toda a parte de sensor. Então a gente tem sensores que também conectam com a Alexa. Então você pode deixar um sensor na tua porta. Quando você abre a porta, esse sensor é ativado e você pode falar para a Alexa o que você quer fazer. Você pode ligar uma lâmpada, você pode fazer o que você quiser. E outro item que está faltando também é um interruptor inteligente. Então, se você não quiser ficar comprando lâmpada inteligente, você pode substituir o interruptor da tua casa por esse interruptor inteligente. E aí, lógico, ele não vai mudar a cor, mas ele vai ligar e desligar a lâmpada da sua... a lâmpada normal que você tem na sua casa por voz. Então, meu, Alexa é um negócio infinito, vicia já, adianta que vicia pra caramba. Eu tenho esse carinha, do nada eu tenho, tipo, o tablet, eu não tenho a colchão ainda. Mas tenho bastante das lâmpadas inteligentes, se eu investir bastante, vale a pena, é bem da hora. Qualquer dúvida que ficou aí, chama a gente. Se quiser vídeo detalhado de cada um deles, me avisa. Rafa, grava um vídeo aí do tablet, meu, Beto, 10 minutinhos ensinando ele a mexer. Uma dúvida, aproveitando aqui também, muita gente pergunta sobre a Play Store. E dá pra baixar a Play Store tranquilamente aqui nesse cara, tá? Não é difícil, é super simples, a gente até ajuda, que ele vem com a loja da Amazon. Mas você pode sim baixar a da Google, funciona, que é uma beleza, tranquilamente. A gente já testou diversas vezes. Quando o cliente compra aqui na loja, ele sempre fala, Rafa, baixa, eu baixo e instalo. Isso aí é bem fácil. E é isso, aqui só, se inscreve também no canal, segue a gente, não cesse de compartilhar e seguir, mano. Tem muita gente que fica olhando nossos vídeos e não se inscreve, mano. Clica no botãozinho, ajuda demais a gente a divulgar o trabalho. E a gente entrega pra São Paulo todo via Correios, ou Brasil todo via São Paulo inteiro via Motoboy,
e Brasil todo via Correios, beleza? Tamo junto demais, é nóis, valeu, falou!